Salve, galera! Tô com o Las Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Untown. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer aqui para vocês, beleza? Videozera maroto aí, ensinando como é que faz, né, para você coabitar, né, casar, juntar e fazer aí missões com o seu amigo, né, galera? Pode ser com o seu amigo, pode ser com o seu parceiro, sua parceira, beleza? Você pode estar ganhando muitas recompensas aí, beleza? Fazendo esse procedimento e é muito legal mesmo. Até agora só tô vendo os benefícios aí. E eu já gravei, tá? Eu gravei um vídeo aí, a gente se fazer esse procedimento. E a gente vai reagir aí a esse vídeo agora, tá, galera? Então já considere deixar o likezão aí pra fortalecer, tá? Ah, tem que comprar mais fertilizante, daqui a pouco eu deixo assim por enquanto, né? Beleza? Galera, quando você faz aí a junta os personagens, né? Você ganha algumas coisas aqui, missões, tá? Vou mostrar aí como é que faz algumas delas. Se você ficar com alguma dúvida entre alguma missão aí, porque tem missões diferentes, né, galera? Que aparece aí, só entrar no grupo, que vai ter aí na descrição, tá? Pra você poder estar entrando no grupo aí. E mandando lá, falou, como é que faz essa missão aqui, tal, né? Eu tô tentando fazer, não consigo, o que tá acontecendo, beleza? Então, como a gente já fez aí bastante dessas missões aí, a gente pode estar ajudando aí, né? Beleza? Caraca, deixa eu ver isso aqui. Falta 13 horas, 10 moedas, galera. Falta 10 moedas, cara. Eu quero comprar isso aqui, galera. Eu preciso de 5, eu tenho 3. Com isso aqui eu já vou ficar com 4. Preciso de 1. 1, 10, ponto, pô, 10. Vai terminar o negócio, 13 horas e tem 13 horas. Acho que não vai dar tempo, olha, mano. Caramba, não vai dar tempo, hein, galera. Beleza? Deixa eu mostrar. Caramba, não vai dar tempo, hein. Deixa eu mostrar o videozinho aqui pra vocês, tá? Porque, ó, quando a gente libera essa loja aqui, galera. Cadê, ó? Olha as coisas que a gente pode estar comprando. Mercado. Beleza? Tem daí do acampamento. Quer dizer, tem do acampamento. É aqui, ó. Tático, tá? Esse Bregnet aqui, ó. Ó, ó, sei. Beleza, galera? Fora outras coisas que você pode estar comprando também, imóveis, né? Algumas coisinhas aí. Eu não comprei, não. Tô comprando só barato tático mesmo. Mas se você quiser alguns enfeites aí pra sua base, você pode estar conseguindo desta forma, tá? Deixa eu mostrar o vídeo aqui pra vocês. Galera, e esse aqui é o vídeo, beleza? Tá no 106 ainda o personagem, né? Agora que deixa eu ver se tá a luz. Tá ligado. Beleza, galera? Você vai clicar aqui em vivenda, tá? Beleza? Você viu ali, ó? Você vai clicar aqui em vivenda. Aí vai aparecer a pessoa pra você poder tá adicionando. Pra lembrar que você tem que tá aí com a classificação boa com o seu amigo, né, galera? Você tem que tá jogando já junto com ele aí. Durante o tempo, tem que estar no nível 7. Deixa eu ver aqui se a gente consegue tá mudando, né, galera? Ó, o nível da casa tem que tá no level 7. Ah, muito fácil, tá? Encontrar um companheiro no fim do mundo, né? 7, nível do personagem 59. E o cultivo número 2. Bem simples isso aqui, tá, galera? Você vai precisar tá fazendo esse procedimento aqui. Só mostrando aí pra ficar bem explicado, né? Aí você vai mandar o convite aí para o seu amigo, tá vendo? Eu já tô na melhoria, já tô tudo que tá pedindo aí. Vou mostrar isso que eu mostrei agora, né? Set e tudo mais. Olha a casquinha bandida, bora, casquinha bandida. Casquinha bandida na área, beleza? Essa roupa aqui, eu acho que eu vou voltar a usar essa roupa aqui, ó. Tô usando um uniforme aí também, né, galera? Essa roupa aqui era da hora, toda preta. Aí a gente vai clicar aqui, vivenda. Vai mandar o convite, tá, galera? Olha lá. Aguarda a resposta aí do nosso amigo, beleza? A casca é a bandida e lá vai começar as perguntas, tá? São 5, precisa responder 5 perguntas aí de forma correta, tá, galera? Olha lá, aí vai mandar. Uma coisa que é bom é fica no WhatsApp, entendeu? Olha lá, você manda, não manda o número, o nome manda o que tá escrito ali, ó. Tipo, Nirce ou evento, aí você manda lá no WhatsApp, ó, coloca aí, porque pra mim aparece essa seleção. Pra ela, já aparece ao contrário, entendeu? Por exemplo, você fala, coloca a opção número 1. Aí a opção número dela, número 1 dela é a 2, entendeu? Ou a 3. Então manda, vai lá no WhatsApp, lá, né, galera? Ó, ambos. Manda lá pra ela, coloca aí ambos, beleza? Aí você vai lá, adiciona, ela adiciona também. E os dois acertam, assim, de uma forma bem simples. Tá vendo, galera? Essa daí é boa química. É, tem que fazer toda semana isso daí, tá?
para ganhar uns pontos extras aí também, beleza, galera? A casa também é compartilhada. Vou mostrar já para vocês aqui sobre isso. É, Casquinha, vamos ver aí os seus baús, né? Vamos ver os seus baús bagunçados, tá vendo? Eu vou pular essa parte aqui, galera. Ó, você vai fazendo ali, vai escolhendo, tá vendo? Ó, no... Vai mandando para ela, ou para ele, né, galera? A sua resposta, ou ela vai mandando a resposta para você, né, galera? Olha aí, ó. E os dois acertam todas as respostas aí. Muito simples, tá? Ele tá falando no WhatsApp, mas você pode estar achando alguma outra forma. É, ó, 100% química perfeita, decidir ali, tá? Cessar. A gente clica aqui, galera. Olha lá, ó. Dê um abraço, né? A do coabitante. Aí ele vai mostrar ali, ó. Beleza? Olha lá. Tá? Ficando tudo certinho aí. Beleza. Agora a gente tira. Tá? Tá, clica nesse trem aí, já que tá falando, né? Ó, cancelar, né? Tem um tutorialzinho aí, ó. Casca bandida. Beleza? E olha lá. A gente manda a solicitação, tá? Aí ele tem que aceitar, né, galera? Ó, o jogador aceitou a. Olha lá, ó, casa compartida. Felicidades, né? O processo. Agora tem aí o contrato, né, galera? Olha lá, ó. Beleza? Vamos ler o contrato, galera. Uma vez que ambas partes aceitem, é, começarão sua nova vida juntos como habitantes, né? Aceitar é compartilhar os privilégios, construção, elaboração, uso de materiais, campo executivo e outros similares. Pode estabelecer os privilégios que querem compartilhar, né, galera? Tem como mudar isso aí, o que você quer que a pessoa use, você quer que a pessoa use seus itens, não quer, né? É só alguns itens também, né? Não são todos. Tá, galera? Beleza? Senão aí ia ficar bem fácil também o jogo, né? Beleza? Agora vamos lá fechar essa parte aqui, né, galera? Ó, parece que tem um novo coabitante. Capitão agora pode plantar, né? Ó, modo de construção. Pedindo pra gente colocar aquele trenzinho ali que a gente colocou agora, né? Vai fazer as missões. Tá, galera? Ó, tem que escolher um canto aqui. Acho que aqui nesse vídeo eu deixei ele ali, ó. Não tinha achado um lugar ainda pra ele, né, galera? Só adicionei pra gente poder estar fazendo as missões mesmo, ó. Beleza? Ver se cabe aí. Bora, casca aí, a bandida. Então tá aí, ó. Campamento preparado. Caixa de regalos, de presentes, né? Foi. Tá ali na frente do portão, tá, galera? Uma caixa de presentes agora lá, tá? Olha aí. Beleza? A gente ganhou. Olha o tanto, cara. Nossa senhora, eu gastei tudo isso daí, viu? Eu gastei o tanto de ponto que eu ganhei, cara. Nossa, você viu o tanto que eu tenho? Nem mais nada. Beleza? Porque quando você atinge o level 6, ó, conforme você vai atingindo ali o certo nível com o coabitante, você vai ganhando as recompensas, né, galera? Olha o tanto, mano. Meu pai do céu, era a premiação que não parava mais. Olha o tanto de prata, de itens, galera. Vale super, hiper, mega a pena, tá? Beleza? Ó, agora tem que estar regando, né? Que nem eu fiz ali todo dia. Todo dia aí. Beleza? A de baixo também, podar, né, galera? Olha lá. Esse Prueba aí, ó, é o questionário lá que a gente fez, tá? O Química. O questionário aí que a gente tinha feito, tá, galera? E o treinamento de casa ali, ó, esse daí é as missões que você precisa estar fazendo, ó. Esse daí preparar, é o Química que a gente já fez, tá? E aí as missões que tem toda semana. Toda semana aparecem essas missões pra fazer, tá vendo? Aí você ganha pontos aí, ó. É o questionário que a gente já fez. É a operação especial, o tour, né, galera? Ó, esse aí, observar o trigo. Entrega um presente pro seu amigo. É patrulha da fortaleza, né, galera? E é assim que funciona, beleza? Você vai fazendo as missões aí, ativa, né, esse recurso aí. E depois aí é só sucesso, né, galera? Olha lá, logros, vamos ver o que a gente ganhou aqui, tá? Pelo. Olha lá, ó, campeão, bom companheiro. Beleza? Vamos ver, eu acho que era só isso mesmo que tinha. E o mercado, né? Que eu mostrei ali agora, né, galera? Tenda compartilhada, tá? Isso eu já mostrei pra vocês, tá? Tanto de. Olha lá. Tanto de itens aí que a gente pode estar trocando, né, galera? Isso aí foi a primeira vez, a gente não tinha. Dava pra ver, mas a gente não tinha os pontos, né? Beleza? Então vamos lá, deixa eu ver o que mais a gente tem por aqui, galera. Que tem as missões aí agora. Tá pedindo pra gente colocar. Patrulha da Fortaleza. Beleza? Normal, né, galera? Vamos ver aí. Fortaleza, isso aqui era pra fazer o quê? Isso aqui é o na casa aqui fazendo os Dragnets de novo, tá vendo? Água, regalia. Beleza? Ah, tem o título. Beleza, galera? O título aqui, ó. Deixa eu ver.
É, ele vai estar aqui para baixo. Tem o título que você ganha de cooptante, tá, galera? E você usa. Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu tô. Guerreiro lendário. Deixa eu ver se eu acho o do casório, né, galera? O título ali, ó. Ah, o presente aqui fora, tá, galera? Tem um título. Vou mostrar já para vocês aqui. Acho que no vídeo não tá, não. Beleza? Olha aí, ó. Vem um presente aqui para vocês, tá, galera? Na frente da casa. A gente vai abrir aí, ó. Beleza? Aí ganhei algumas coisinhas aí, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, tá? Eu ia abrir, mas eu gosto de mostrar aí, ó. Garantido. Ganha um arco de rosas ali. E algumas pratas, né, galera? 2K de pratas. Aí, beleza? Aí a gente adiciona isso daí na base, né, galera? E completa a missão. Que a tela vai estar lá atrás, ó. Procura aí, procura. Olha aqui, ó. Beleza? Você adiciona ele na sua base, tá, galera? Mostrar pra vocês onde que eu coloquei, né? Eu já mudei tudo aí. Beleza? Olha aí. Adicionou, ganhou mais um recurso aí, sucesso. Não completou missão nenhuma, né? Mas tudo bem. Beleza? E olha aí, já estamos quase no finalzinho do vídeo, né, galera? Olha lá. Você vê o título, se eu acho aqui. Aqui, ó. Casquinha, coabitante, tá vendo? Não ganha. É, ele só fica mostrando, né? É, a aparência. Se quiser habilitar só a aparência dele, tá, galera? Ele não tem atributos nenhum. Você pode estar adicionando os atributos de outro título. E colocar esse. Só a aparência desse título aí, né, galera? Beleza? Mostrar o nome. O nome, então, acho que é isso, né? Vamos lá. Deixa eu passar aqui, ó. Aí fica mostrando. Deixa eu ver, ó lá. Tá vendo? Banda de caçadores, casquinha coabitante. Tá vendo? Aí aparece ali agora a parte de cima ali, tá, galera? Ó, aí tem essa missão aqui, ó. Deixa eu ver. Tem essa missão aqui, ó. Que foi aí no trigo. São várias missõezinhas aí que você precisa estar fazendo, tá, galera? Essa daqui é uma delas, ó. Vamos ver qual que foi essa que apareceu, ó. É, faz. Não dá pra ler direito ali. Não sei o. Poxa, por que ficou estranho assim? Tá, galera? Mas o que é isso? Esse baile, né? Do quê? Baile do gato. É um emoticon. Tá, galera? Aqui, ó. Deixa eu ver, ó. A gente procurando aí e tudo mais, né? Não é. Beleza, a gente fazendo aqui. Também não é. Era uma opção aqui, tá, galera? Olha lá, não completou nem nada. Aqui, agora completou, tá? É essa daqui, ó. Beleza? Você vai descer, galera? Olha lá, baile gatito. Beleza? Tá sem som, cara. Eu deixei sem som o jogo. Tá bem baixinho, ó. O que é baile de gatito? Achei, ó. Olha lá, beleza? Baile de gatito. Aí tem que clicar ali, ó. Tá vendo? Olha lá. Esse emoticon aí, ó. Completou o teu, ó. Olha lá. Aí completa aí a missão. Ela fez ali também, né, galera? Tá o nome, olha lá. Então são várias missões aí que precisa tá fazendo. Nessa daqui a gente já completou, né? Aí tem que tirar uma foto aqui também, beleza? Foi, ó. Aí tira uma foto com o. Olha lá, o seu amigo. Fica no modo paisagem. Beleza, pera aí. Acho que foi. Pode tirar foto aí de qualquer forma, né, galera? Olha aí, ó. Casquinha bandida! Beleza? Então tá aí as missões. São aleatórias, tá? Você pode estar fazendo. Aqui, ó. Beleza? Tá aí. Tirou a foto também. E concluiu a missão aí semanal, né? Beleza? Ó, galera. Deixa eu mostrar outra coisa aqui pra vocês. Certo? Aí quando acontece. Aí, ó, do jeito que tá aqui, eu coloquei pra cá, né? Tava bem ali naquela parte. E aqui, ó, a gente pode ter acesso. Tá, ó. Ó. Elaborar, a gente pode estar usando recursos aí do habitante, tá, galera? Se permitir, é claro. Só alguns, né? Não pode todos. E você pode estar vendo também os itens do. Os baús do seu habitante. Tá vendo que eu tava falando aí, galera? Que eu tenho. É, vocês pensam que eu sou falador, mas olha aí, eu tenho uma certa 83 mil armários. 83? Não tem tudo isso não, tá? Eu tenho aqui, ó, deixa eu ver. Ó, 24 armários, né, galera? Aqui é tudo da casquinha. Ó. Ó. O que eu tava falando? Baú zerado, baú com nada. Né, galera? Dá pra você ver aí os itens. Só não dá pra você retirar essas coisas e tudo mais. Entendeu? Dá pra eu ir na casa dela e ajudar na construção, tá, galera? Que nessa daqui é a minha. Uma coisa que eu não fiz, que eu acho que dá pra fazer também, tá, galera? Não pesquisei mais sobre isso daí. Montar uma casa só, entendeu? Agora eu não sei como é que funciona isso. Eu posso estar fazendo aí, buscando informações, né, galera? Gravando um videozinho aí.
pra vocês. Esse aqui demorou pra sair, viu? Aqui, a casa da caixinha. Esse demorou pra sair. Já tava gravado até, né? Ó, tá vendo? Eu posso vir aqui e coletar os itens dela, ó. Ó, a planta de coleira, né, galera? Será que eu ganho essas coisas aqui se eu coletar pra mim, né, galera? Do mal, né, cara? Beleza? Aqui eu também posso estar construindo, ajudando ela aqui agora em construções, tá vendo? Na casa aí, ó. Beleza? Vou até fazer um vídeo aí. Vocês se preparem, quem é da camp aí, tá? Entra no grupo aí, galera, pra... Eu tenho a leve impressão que ela não arrumou essa casa aqui nenhuma na parte de cima. Você quer ver? Quer ver? Galera, como é que tá esse tempo aqui? Falei? É, nem mexeu. Tá, só tá aqui pra enganar mesmo o começo, né, galera? Beleza? Entra na camp aí, ó, caçadores. Até, acabei de falar, até esqueci de falar aí, ó, caçadores. Beleza? Pra você poder estar jogando junto com a gente aí. É, camp brasileira. É só entrar no grupo aí e pedir informações, tá? É, o camp, ele só vai ser aceito aí se tiver no grupo. Beleza? Porque a gente precisa aí manter o contato. Você pode estar entrando aí. A camp, ela é aberta, né, galera? É pública, né, digamos assim. Porém, tem nível, tem um nível pra você poder estar entrando, né? Se você não tiver nível o suficiente aí, você precisa entrar no grupo e falar com o líder, né? O Juas aí, ó. Aí ele te aceita, beleza? E é só sucesso, tá? Tá bom, vou ficando por aqui, galera. Não vai embora com um likezão não, tá? Deixa o seu likezão pra fortalecer, que ajuda demais aí no desenvolvimento do canal. Um grande abraço e fui!